Começa a partida. Morten James Pedersen. Lindo corte pela lateral. Vai tentar meter por cima. Cristiano Ronaldo. Grande raio. Como dizem os grandes, aí é a zona do raciocínio. Bjorn Held Green. A defesa levou melhor. É, levantou a cabeça, dominou, viu bem a jogada. Lado esquerdo lá, a coisa pode acontecer com mais facilidade, hein? O lado direito está muito trancado. Ibrahimovic. Bem-vindo, chegou, entrou na cozinha, agora é só mandar a sola. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. Cadê todo mundo? Não tem ninguém no meio da cozinha. Feliz o time com o próprio jogo, hein? Primeiro tempo inteiro e só um chute a gol no finalzinho. Nossa, ele tem tudo pra marcar. Experimenta, experimenta. Pelas barbas do profeta, o em casa. Foi ele! Senhoras e senhores, já estamos quase na metade do primeiro tempo e que consegue abrir o placar magistralmente. A galera tá impaciente com a atuação da equipe. Eu tô avisando. Estamos chegando quase à meia hora de jogo.
Aê, bonitão, na categoria. Roubada de bola. Essa defesa foi bem de novo, hein? Bjorn Helg. Ele entrou pra fazer falta na parada. Escanteio. Ela tinha endereço certo, era o meio do pagode. Cristiano Ronaldo. Pode chutar, chuta, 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 chuta. Bruno. Caru. Toma, mas não faz falta. Isso. Estão faltando 5 minutos para terminar o primeiro tempo e a diferença permanece de apenas um gol. A chance é boa, é só levantar, ali no meio tem 2 esperando. Da participação da defesa. Dominou, que bonito. Faz tempo que eu não vejo uma matada dessa. Bateu pra frente. Olha, ele veio lá de trás e tomou a criança aqui no meio. Boylan. E por aqui, Vossa Senhoria põe fim na primeira parte do espetáculo. O árbitro apita e a bola está rolando. Olha o melão lá embaixo para o segundo tempo de um belo confronto até agora. Olha só que a pedrinha sem falta. Limpou, clareou e vamos embora. Tiraram o pirulito dele ali na entrada da cozinha. Na sala de arrar. Fábregas. Tirou a zaga. Tem espaço para vencer pelos dois lados. Direita e esquerda. É uma falta perigosa. Passa a manteiga nela com carinho. Isso que pode empatar de novo. Mais um. Ela bate no pau. Dali é mais do que meu gol. Dá pra perder uma chance como essa. Olho no lance! Brindheim. Demidov. Dá nele bola, dá nele bola, isso, dá nele bola. Levou melhor a zaga. Foi dele. O time está com 2 gols de vantagem e começa agora a construir um placar confortável. Ninguém percebeu o cara, ele foi lá e fuzilou. Belo gol.
comes Feathers. Melhor arriscado que não chutar em gol. Valeu. Vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Ele pode marcar. Minha Nossa Senhora! Bjorn Held. Pelo cheiro da mortadela, vai ter alteração no time. Olha o pessoal no aquecimento aí. Apareceu na hora, gata, acabar com o perigo. Levantou a cabeça, bonitão, viu? Bem a jogada. Confusão na casa da defesa. Bola foca fundo do gol. Estou deixado. Com três gols de vantagem. Time nenhum perto. Eu não lembro de um jogo em que esse cara não tenha deixado o nome na sua. Era só. Agora que você está com ela, procura alguém ou na esquerda ou na direita. Pagode agora.
Mais uma bola pela linha de fundo, é escanteio. Meteu a frente. Encerrada a partida. E abre a sua participação de maneira magnífica com 3. Começam as emoções deste jogo. Falta marcada e foi violenta, mas longe do gol. Pois eu não quis nem discutir. Meteu a mão no bolso e vai amarelar o cidadão. Boateng, Podolski, Khedira, Mesut Özil, Mertesacker, Jerome Boateng, Toni Kroos, meia defesa. Aparecer ninguém para receber essa bola. Esse me faz lembrar os velhos tempos do futebol brasileiro. Cristiano Ronaldo. Ele procura espaço para cruzar. Toni Kroos. Olha, ele veio lá de trás e tomou a criança aqui no meio. Olha o meu relógio marcando 15 minutos do primeiro tempo. Olha a velocidade que vem vindo no contra-ataque. Khedira. Marco Maring. Dá fácil passar pela defesa, não. Isso é presente no pé do adversário.
cobrança feita de três dele. Mesut Özil. Toni Kroos. Mesut Özil. A intenção era pegar a bola, mas pegou o jogador. É agora. Espera. Teve gente que gritou gol. Cristiano Ronaldo. Podolski. Gols. Marco Maron. Lá no meio da confusão. Pode tentar de novo, Bonitão. Dessa vez não foi, não. Cristiano Ronaldo. Já vamos chegando aos 30 minutos de jogo. Mats Hummels. Marco Maron. Westermann. Olha por aqui uma grande chance pelas pontas, é mais fácil. Aproveita o cruzamento. A bola acaba batendo na zaga e vai para esse canto. Cobrança feita lá para a boquinha da garrafa. Jerome Boateng. Nossa, olha só, ele tem boa visão. Pode chutar, chuta. Ele
procura espaço para cruzar. Que tira. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Já vi muito jogo se... Abandona lá atrás, hein? Esse me faz lembrar os velhos tempos do futebol brasileiro. E a tabelinha saiu limpa. Mesut Özil. Bem-vindo, chegou, entrou na cozinha, agora é só mandar a sola. Marco Meren. Mesut Özil. Já rolamos 15 minutos deste segundo tempo. Toni Kroos. Para aumentar o placar. Que tá com ela, segue o jogo. Agora que você tá com ela, pensa o que você vai fazer, hein?
Westerman. Tony Cross. Aê, bonitão, na categoria. Vai ter mudança no time. Olha a rapaziada toda aí no aquecimento. Vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. Cambiaço. Está arrumada a casa. Espera daí. Bandeira marca impedimento. Podolski. Vamos ver se o ataque aproveita esse lateral. Westerman. Mats Hummels. Tony Cross. Isso é que é categoria. Gostaria de ver esse no meu time. Victor. Hoje ninguém pode abrir o bico.
Começa a partida. Como dizem os grandes, aí é a zona do raciocínio. Olha por aqui uma grande chance, pelas pontas é mais fácil. Aproveita o cruzamento. Cristiano Ronaldo. Acertou no pau. Até que não foi ruim, mas podia ser um pouquinho lá para baixo. Seu. Aê, bonitão, na categoria. Vão ter sim. Aqui é o lugar ideal para um cruzamento legal. Vai! Subi! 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 Subiu de cabeça. Arriscou. Chegamos aos 15 minutos do primeiro tempo. Alden Weyer. Fellaini. Hazard. Porque dessa vez não foi, não. Era ele e o gol, ele conseguiu perder essa cabeçada. Mandou pra frente.
Lá vai ela, mais uma vez para fora. Você vê muito abandono lá atrás, hein? Chegada é perigosa, tá entrando dentro da cozinha. Manda o charuto daí, malandro! Isso! O Rodrigo arrumou de moringa. Badis Dembélé Pitzel. O árbitro estava bem próximo do lance e acabou marcando essa falta. Olha por aqui uma grande chance pelas pontas, ela passa. Aproveita o cruzamento. Que presente! Que cara é ele, muchacho? Vai, Percy. Nos últimos 5 minutos do primeiro tempo, ele interceptou a bola. Vamos lá, malandro, cruza logo essa bola. A bola sai para a cobrança do escanteio. Cidadão sabe mesmo meter um efeito nela, hein? Faz o escanteio, vão cobrar até aprender. Cobrança feita de... Thank you.
perigo. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Está valendo para o segundo tempo. Olha, tem que ter cabeça para não deixar o adversário voltar pro jogo. Pelo cheiro da mortadela, vai ter alteração no time. Olha o pessoal no aquecimento aí. O passe foi preciso. Levou toda a defesa na conversa com a sua habilidade. Puxou pra cá, puxou pra lá. E mandou o charuto. O que aconteceu? Confusão! Toma no meio e vai embora. Fofo! Cruzou, olha no lance! Nenhum perigo! Ali! Valeu a tentativa, melhor arriscar do que não chutar em gol. Valeu! O relógio está marcando 15 minutos do segundo tempo. Isso, uma intervenção dessa merece ir para a seleção. Cidadão sabe. Seu. Aê, bonitão, na categoria. Vai, procura espaço e depois cruza. Está arrumada a casa. Thank you.
Witzel. Delaine. Bocconioli. Fechou o olho, encontrou um companheiro ali perto do meio-fio. Azar. Esse zagueiraço tem que ir pra seleção depois dessa jogada. A chance é boa, é só levantar ali no meio, tem dois esperando. Que eu vou dizer em casa, professor. Eu acho que você poderia se esforçar um pouquinho mais. Tenho certeza absoluta que você faz melhor que isso. Com essa categoria, ele poderia ser até centroavante. É assim que se trabalha, uma defesa bem armada, bem compacta, não deixa ninguém entrar na cozinha. Olha por aqui uma grande chance pelas pontas, é mais fácil. Aproveita o cruzamento. Aldo é o Vaia. Pelaine. Asa. Já estamos nos 5 minutos finais. 40 jogadas. A marca é de pênalti. Tirou a zaga. Subiu o pano. Não vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. Venceu. Thank you.
Thank you.